Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Paulo Pazzoni. Hoje eu não venho aqui ensinar a cortar cabelo. Hoje eu venho conversar com você que está com muita dificuldade em desenvolver cortes de cabelo. Você já viu os comentários do meu canal? Você já observou que tem pessoas que realmente não aprenderam a cortar cabelo em outras escolas, em outros estabelecimentos? E através da minha técnica, que essa técnica foi desenvolvida por mim, são técnicas rápidas, práticas, sem complicação, para que o meu aluno possa entender de uma forma simples e rápida o mecanismo do corte. Então, meu amigo, minha amiga, se você ainda está com dificuldade, eu sugiro o seguinte: primeiro, inscreva-se no meu canal e dê uma olhada lá nos meus vídeos do meu canal. São técnicas rápidas e precisas. E depois, vai na bio do meu Instagram, Cursos Pazzoni. Lá eu tenho um curso específico para você, curso CDS, Cortes de Sucesso. Lá é passo a passo. Realmente você aprende a cortar cabelo. Até mesmo aquela pessoa que acha que não tem dom. Porque hoje, para cortar cabelo, pessoal, não é necessário dom. Você tem que ter técnica e eu estou aqui para lhe dar essa técnica. Eu garanto que você vai aprender a cortar cabelo. Você pode fazer uma renda extra cortando cabelo a domicílio, em instituições, casas de geriatria, em hospitais, a domicílio. Venha para o meu curso CDS, Cortes de Sucesso, e eu tenho certeza que você vai desenvolver técnicas de corte precisa. Lhe aguardo lá. Um abraço.